Eu sou a professora Valdinéia Oliveira e esse é o nosso bloco 3. Nesse bloco, a gente vai tratar de inovações tecnológicas, inovações no ensino de história a partir da adoção de novas tecnologias. Esse terceiro bloco a gente estruturou pensando em três concepções, que são inovações, projetos e experiências. Ou seja, como a tecnologia pode estar presente no nosso cotidiano em sala de aula como professor e se estruturar enquanto projeto, enquanto ação efetiva do professor em sala de aula. Ou seja, a gente vai investigar e vai passar pela leitura de trabalhos de professores que inovaram a partir de projetos que adotavam ensino de história e novas tecnologias, para a gente perceber como o ensino ele pode ser modificado a partir da adoção dessas novas tecnologias. Como que professores tiveram experiências exitosas conjugando o computador, o livro, na sua sala de aula. Na verdade, o que a gente quer é que ao final desse curso você perceba que o seu papel como professor mudou, que essas novas tecnologias devam estar presentes no seu cotidiano de sala de aula e, nesse terceiro bloco, mais ainda, que tipo de inovação eu posso trazer ao meu cotidiano como professor adotando essas novas tecnologias? Quais experiências que outros professores tiveram e que podem ser referência para a sua experiência em sala de aula? No campo dessas inovações, o professor tem que perceber que ao seu redor ele já tem instrumentos para usar uma aula interativa com a tecnologia. Por exemplo, o celular. O celular é um importante instrumento de aprendizagem, muito embora muitos professores tomem o celular como seu inimigo. E tomem no sentido literal. Muitos professores tomam o professor quando o aluno, tomam o celular quando o aluno entra em sala de aula. Mas ele pode ser um importante instrumento de aprendizagem quando você pensa, por exemplo, num projeto em que o aluno possa fazer uma entrevista ou em loco realizar filmagens que podem ser depois estruturadas e editadas a partir de softwares livres que fazem edição e que o aluno muitas vezes sabe utilizar isso muito bem e trazer para a sala de aula o seu processo de filmagem nos bairros, na situação cotidiana da cidade. É um importante instrumento para se pensar, por exemplo, a história local, porque o aluno pode ir ao lugar da filmagem, fazer entrevistas e depois ele faz a sua edição. E vocês precisam ver como que o aluno ele fica estimulado quando ele percebe que ele participou, que os colegas participaram. Toda a escola se mobiliza no sentido de ver o vídeo que o colega fez, ver como é que foi a sua participação como apresentador, como entrevistado, enfim. É uma atividade que mobiliza a escola, mobiliza os alunos e torna ele parte do processo educativo. Então, professor, o celular não é seu inimigo. Muito pelo contrário, ele é também parceiro nesse processo de ensino-aprendizagem. O celular, o computador, os softwares e diversos outros processos de tecnologia são, na verdade, aliados do professor nessa nova estrutura da dinâmica ensino-aprendizagem. É isso que a gente concebe como inovação, como novas experiências, como experiências didáticas que são inovadoras para o campo da história. As avaliações que foram pensadas para esse módulo foi, em primeiro lugar, o fórum. A participação no fórum é essencial. Leiam os textos propostos para poder argumentar no fórum com coerência, a partir de bons argumentos, discutindo com seus colegas todas as questões que são discutidas pelos autores e que estruturam teoricamente esse módulo. Um importante autor para a gente pensar esse módulo é o professor Nelson Preto, porque ele discute a educação à distância, a adoção das novas tecnologias e o papel do professor frente a essas novas tecnologias. Vocês terão uma prova escrita nesse módulo a partir das discussões teóricas propostas. E também terão que fazer uma atividade que consiste na execução de um vídeo. Esse vídeo ele vai ser feito a partir do uso do celular e vai instrumentar então você para o uso do celular. Você vai discutir uma temática que seja importante para a sua cidade no sentido de adoção de políticas públicas. Pode ser o meio ambiente, pode ser a questão cultural, pode ser um tema vinculado à área econômica, à área socioambiental, enfim. Escolha um tema e a partir desse tema elabore um roteiro para um vídeo curto, que vai ter 4 ou 5 minutos, em que você vai discutir esse tema, vai mostrar imagens, pode também fazer entrevistas, podem postar entrevista nesse vídeo, desde que você aborde um tema e tenha estruturado um roteiro e uma discussão sobre algo relacionado à sua cidade dentro desse vídeo. Esse vídeo vai ser postado no AVA e vai constar como uma avaliação também desse bloco. Para você fazer um vídeo usando o celular, você vai precisar, após realizar as filmagens, fazer a edição. Então, você pode fazer a edição a partir de softwares que são disponíveis na internet. Um software muito interessante para usar para fazer a edição é o CapLive e também o Movie Maker.
Esses links para esses softwares estão disponíveis no AFA. Um teórico muito importante para a gente pensar a educação à distância na contemporaneidade é o professor Nelson Preto. Também o professor Marcos Silva discute o ensino de história frente a essas novas tecnologias. É isso aí, professor. Leia os textos e embase o seu argumento para que a sua discussão no fórum possa ser movimentada, possa ser dinamizada pela participação dos seus colegas. Então, espero que vocês tenham tido um bom aproveitamento desse bloco. Percebam que há um encadeamento lógico entre os três blocos, no sentido de que, no primeiro bloco, você tenha percebido que o professor, na contemporaneidade, adota uma nova postura frente às tecnologias. No segundo bloco, a gente discutiu os portais da educação e como eles podem contribuir para o seu processo de ensino e aprendizagem. E nesse terceiro bloco, a gente discutiu, ou melhor, a gente partiu para a prática. Vocês fizeram um vídeo, perceberam que não é nem bicho de sete cabeças. Tanto o professor pode fazer um vídeo, quanto o aluno também é capaz. Aliás, os alunos já fazem muitos vídeos. Então, não é eficiente que essa prática, essa elaboração esteja longe da sala de aula. Professor, perceba que essa é uma prática que pode estar contribuindo com o seu cotidiano. Filmar, hoje em dia, faz parte da prática dos alunos e pode também fazer parte da sala de aula, desde que você faça esse papel efetivo de mediação. É isso aí. A tecnologia, ela não é sua inimiga, ela é sua parceira e pode estar presente na sua prática todos os dias, dinamizando a sua sala de aula e trazendo importantes contribuições para o ensino de história.